Oi, estamos começando aqui um vlog de leitura muito diferente, porque não sabemos que livro que é. A Dessa do canal Louca dos Livros criou aí um projeto super legal do livro secreto, em que ela escolhe um livro e manda ele todo embalado. É uma experiência de leitura muito interessante, porque a gente não sabe autor, não sabe título, não sabe a capa, não sabe sinopse, absolutamente nada sobre o livro. Então chega realmente de paraquedas. E aí tem que só abrir o livro e vai. Deixa eu mostrar. Amiga, que capricho, que coisa incrível. Ai, obrigada! Cartinha. Oh my God. Adesivo. Esses marcadores ficaram perfeitos. A Dessa é muito conhecida por ler histórias de terror e ficção científica. E aí, olha o detalhe do marcador de página. Olha só. Estou muito aqui para esse momento. Gente, isso aqui parece. Sabe o quê? E, nossa, esse teu capricho aqui me deu vibes, educação infantil, sabe? Que a gente tem a agenda. Não, e enquanto eu tava riscando o livro, eu só pensava, eu só queria fazer a capinha bonita, eu só queria fazer a capinha. Eu tava doida pra fazer o encapamento, sabe? E eu não chegava nunca nessa parte. Porque essa parte eu gosto, sabe? Esse trabalho manual de fazer dobraduras, colagem e fazer o cintinho colorido, essa parte eu adorei fazer. Eu vou ter a pena de tirar, nem vou tirar, vai ficar assim. Ah, claro. A gente pesquisa para ver se é uma capa bonita. Se for uma capa bonita, a gente tira, porque a gente quer a capa bonita. Mas se for uma capa estranha e a gente não gostar, a gente deixa essa. Bem-vindo à experiência do livro Conjunto Secreto número 1. Para aproveitar ao máximo a experiência, não esqueça de não abrir, de forma nenhuma, o encapamento do livro. Siga a leitura sem saber nada sobre ela. Seguir as metas. Cada post-it marca até onde devemos ler por semana. Onde que tem post-it? Não tô vendo post-it, amiga. Onde que fica os post-it, amiga? Não botou post-it no meu. A Maria que se vire. Eu forte. Eu acho que eu nunca tive uma experiência de leitura assim, de não saber absolutamente nada do livro, nem ter visto capa, nem saber de autor. Às vezes eu leio livros sem saber nada da sinopse, mas obviamente sei autor, vi a capa, me interessei por alguma coisa. E aí essa vai ser uma experiência aí completamente nova, mas também um pouco assustadora, porque vou estar lendo um livro de terror, que não costumo ler muito. E que foi escolhido por uma pessoa que eu sei que gosta muito de livros de terror. Eu espero que não seja muito assustador. Ó, viu? A Dani disse que tá tranquilo. E aí vamos vendo o que vai acontecendo aí durante essa leitura. A Maria tá sendo abduzida, é verdade. E tu vai ler ele agora, amiga, no sprint? Provavelmente, né? Já que cheguei aqui, É muito já rápido, tá na. amiga. A gente fez dois sprints só. Uau! Sei lá, uma coisa militar. Será? É isso que me remete, assim. Ou, Sim. tipo. Vamos ver tuas impressões após o É. sprint. O Alisson Temos falou cada. que tem uma cabeça decepada nas primeiras páginas. Da onde? Pelorama e farpado. Ah, é verdade! A pessoa fugindo da prisão vai decepar a cabeça Foi e. exatamente isso. Ele tava correndo e aí ele enganchou e perdeu a cabeça. Vai ter que ler, amiga. E aí, amiga, até onde tu leu? Estou no capítulo 13. O que que tu achou da página 33? Eu sairia da casa. Não é? Obrigada pela janta, um beijo, até nunca mais. É bem fluido mesmo, né? E não Total. teve ainda cabeça decepada. Você Ai, sentiu? amiga, óbvio que mentira. Você recebeu o livro secreto errado, disse o Alisson.
Esse vlog não foi esquecido, foi a vida que aconteceu. E a leitura desse livro também não foi esquecida, porque estou acompanhando as metas direitinho, estou bem curiosa para tudo que está acontecendo aqui. E apesar do meu receio de estar lendo um livro de terror, esse aqui parece ser mais um de suspense, então tem sido de boas para ler de noite. Tem coisas tensas acontecendo, conversas tensas, mas eu não preciso dormir com a luz acesa, né? Que essa é sempre a minha preocupação com esse tipo de leitura. E como a gente realmente chega aqui nessa leitura sem saber nada, né, sem dica nenhuma do que está acontecendo, as teorias do rumo dessa história realmente assim decolam. Porque quando a gente tem título, capa e sinopse, a gente já tem aí uma ideia, umas sugestões das possibilidades da história. Às vezes a gente acerta, às vezes a gente não acerta, né? E tudo bem. E aí aqui não tem a mínima ideia, daí como é que faz? E aí, por causa disso, a minha teoria foi longe. Eu já fui assim para um lado meio ficção científica. O pessoal do grupo que também está lendo o livro teve umas teorias muito mais sensatas e que estão mais de acordo com a história que a gente está lendo. O começo do livro estava bastante intrigante e eu estava gostando mais também, porque parecia que estava se assim, encaminhando para algo mais. E agora que a gente está indo para a última meta, eu tô com receio de que as coisas saiam um pouco de linha. Ou vai ter um final muito, muito apressado, porque na minha cabeça parece que tem muita coisa para acontecer, muita coisa para explicar e até assim, muita coisa para ser explorada. E aí nesse tantinho de página aqui, acho que não tem como fazer isso, sabe? Então vai ser um final mega apressado ou uma tragédia. Bom, pode ser. Ou pode acontecer tudo, vai sair da linha, apressado, com uma tragédia. Ai, ai, ai. Porque assim, se você vai sair da linha, se você vai fazer uma curva, faça ela bem feita, sabe? Não faz com pressa, tira o pé do acelerador, porque, né? Velocidade e curva não combinam, você vai cair para fora da estrada. Vamos ver o tamanho, vamos ver. Sabe, a esperança é a última que morre. Porém, também não quero julgar o livro só pelo final dele. Mas a gente julga, né? E uma coisa que eu tenho pensado muito durante a leitura desse livro é que eu queria um pouco mais de desenvolvimento desses personagens. Sinto que falta um pouco mais de dilema e conflito para esse personagem, porque ele parece assim muito dividido entre o bem e o mal, e não é só isso. Mas o que tem sido a maior reflexão para mim tem sido sobre a experiência de estar lendo um livro que eu não sei nada sobre. Porque sim, a gente compra livro pela capa, pelo título, pela sinopse, por influência ou só por ser de um autor que a gente já conhece, que a gente já leu algo e tá tudo certo. Mas quantas vezes a gente deixa de dar uma chance a um livro por causa dessas mesmas coisas? E poderia ser um livro que a gente iria gostar. E isso também já abre toda uma outra reflexão sobre recomendação de livros, sobre a nossa comunidade de leitores. Quantas vezes a gente já deixou de lado um livro por causa da maneira como ele foi apresentado ou pela maneira como a pessoa falou dele? E quantas vezes também a gente não estava interessado em um livro, mas por causa da maneira como alguém falou, a gente se interessou? Seria um papo longo aí, né? Então vocês me contem aí nos comentários o que que vocês acham disso, livros que vocês deram chances ou deixaram de dar chances por uma ou outra coisa. E aí vamos ver como é que vai ser o final desta história. Nossa, pra que tanto durex? Ah, peraí, peraí. Esse vlog provavelmente está aí com vários sons bem diferentes, porque tem pedaços da live da Dessa. Tem momentos que eu tô gravando normal e daí agora que eu tô gravando com o microfone. A gente vai tentando, né? Eu me iludi, né, de que o final do livro iria salvar ele ou daria um jeito na história, não sei. Tá vendo? A gente cria expectativa até de coisas que a gente não sabe absolutamente nada. Porque às vezes a gente cria as expectativas antes de ler o livro, por causa das coisas que a gente ouviu sobre ele ou por causa do que a gente viu do livro, capa, título, enfim. Mas a gente também cria expectativas conforme vai
vai lendo a história, esperando certos desenvolvimentos, coisas que a gente espera, coisas que a gente quer. Olha, muitas reflexões com essa experiência. A gente fez uma chamada para conversar melhor sobre o livro todo e também sobre a última meta. E aí eu também gravei um pouquinho do momento em que a gente estava desencapando o livro para ver finalmente a capa, o título, o autor, com todo o cuidado do mundo, porque a gente queria preservar a capinha, né, o trabalho, o capricho da Dessa. A Conspiração de 40 Acres, do Dwayne Alexander Smith. E como eu já comentei, eu queria mais desenvolvimento desses personagens e até mesmo da conexão entre eles para reforçar alguns relacionamentos e algumas ações que eles vão ter durante a história, porque eu acho que isso iria aumentar ainda mais a tensão e também das consequências das ações e das coisas que eles escolhem fazer. Também queria que o personagem principal tivesse tido mais questionamentos sobre toda a questão, sobre no que ele tinha ali se metido, porque ficou um personagem muito raso. O livro fala bastante sobre a questão racial, e eu acho que ele tinha muito potencial para desenvolver uma ideia muito legal e muito interessante para fazer um contraste entre duas ideias, mas eu sinto que faltou aí um desenvolvimento maior dessa história para que tivesse mais desse uau que, quem sabe, a gente estava esperando aí. Então, faltou um desenvolvimento durante toda a história, não só no final. Eu fiquei esperando que o final salvasse, mas não é assim. Mas, em geral, foi um suspense bem legal de estar acompanhando. Acho que eu nem comentei, né? Mas nessa história a gente acompanha o Martin, que é um advogado negro, que acaba de ganhar aí um caso e chama a atenção aí de outros homens negros que são muito, muito poderosos. E aí eles chamam ele para participar aí de algumas reuniões e daí de uma viagem, porque eles querem mostrar uma coisa para ele, que eles gostariam que ele fizesse parte. E aí, se ele participar disso, ele vai ter benefícios. Quando pessoas poderosas começam a lhe dar muita atenção, quem sabe não. E eu acho que eu comentei bastante, né, também da experiência em si de estar lendo um livro que eu não sabia nada sobre, que foi muito, muito legal e que, como vocês devem ter visto nesse vlog, rendeu aí várias reflexões que eu tô pensando bastante até hoje. Então eu super recomendo que vocês tenham uma experiência assim. Fiquem ligados aí quando a Dessa for fazer de novo um projeto de livro secreto. Bom, e era isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Me contem tudo aí nos comentários do que vocês acharam. E eu vejo vocês em um próximo vídeo. Tchau!